nós saímos na pracinha. Quando vocês viram, eu fiz pipoca pra levar. E daí o chimarrão vou fazer lá na casa da minha mãe. Como falei no vídeo anterior, que eu tô atendendo a cachorrinha dela, dando comida, né? Aí eu vou fazer o chimarrão lá na casa da minha mãe pra levar, vou pegar uma cuia dela emprestada. E já vou pegar a Pitty também pra ir junto com nós na pracinha. Lá a Ana e Josué estão vindo lá atrás. Aqui tá a Esther e o Samuel. Digam um oi. Oi. Estão vindo lá, ó. Aí, gente, o tempo tá assim, tem vento e tá marcando chuva pra de tarde. Mas acho que vai dar tempo de nós ir lá e voltar pra casa depois de chover. Creio assim. Aí vamos lá agora fazer chimarrão então e pegar a Pitty pra ir com nós na pracinha. Né, Esther? Uhum. Eu acho que é bom assim, que o tempo tá assim pra gente sair, que fica mais fresquinho. Tipo, não tá quente, não tá calor, tá bom assim pra sair. Aí daqui até a pracinha dá uns 15 minutinhos, né? Uns 15. Será? Uhum. É que eles vão passar lá fazer chimarrão primeiro? Sim, mas daí se não for. Aí, essa pracinha que nós vamos ir, eu já fiz vídeo lá. Só que daí aquela vez que eu fiz o vídeo lá era de noite. Aí hoje a gente indo de dia. E daí hoje, como as crianças estão de folga, de feriadão, aí eu tinha falado ontem pra eles, né? Que eu ia levar eles hoje na pracinha e nós estamos indo lá na pracinha agora. Aí eu vou filmar um pouquinho lá pra vocês também. Até daqui a pouco. Ai, ai. Vamos pra pracinha? Ei, vamos pra pracinha? Que linda essa cuia, gente. Tem cachorrinho, tem gatinho. Eu acho muito linda, olha. Linda, linda. Eu quero comprar uma assim pra mim, de bichinho, de cachorrinho. Olha que amor. Aí eu vou colocar um enfeitezinho que eu trouxe lá de casa. Olha, bem espumado meu chimarrão. Essa menininha aqui, ó. E tá pronto. Agora eu vou prender a Pitty nessa coleirinha pra levar ela, né? Por causa na rua perigosa, por causa dos outros cachorros. Pitty, vem! Pitty! Vamos sair? Vamos! Que eu apanhei pra tentar, pra conseguir colocar essa coleira aqui nela, que eu não sabia. Coitada, queria me ajudar e ainda estava perdendo. Pra coleirinha. Agora tá certo, assim. Indo, gente, olha de grande que é pra lá, imenso. Que as crianças, a Pitty quer se largar na frente. Estamos quase chegando lá na pracinha. Aqui, gente, tem vários coqueiros plantados. Olha, vocês estão vendo? Imagina esses coqueiros aqui daqui a alguns anos. Como é que vai ficar lindo esse lugar? Lá foram brincar, estão lá embaixo nos brinquedos já. Aqui, Pitty, vou dar água pra ela, que eu trouxe o potinho. Vai lá, essa coisa nem baixou. Vai lá de balanço também, meu bebê? Aqui, a gente é onde faz o exercício, ó. Ah, então leva lá pra mãe as coisas. Eu vou sentar mais lá pra baixo daí. Manda... Ana, vem pegar a bicicletinha. Aqui, gente, o exercício, ó. Ó, pra fazermos exercício aqui, ó. Ó, bem legal. Fazer um pouco, né? Aproveitar que já tô aqui. Anda de bicicletinha, pode andar. Tem suco, tem água ali dentro na mochilinha. A pipoca também que eu trouxe. Comer um pouquinho aqui já. Mangô. Aproveitando aqui na pracinha, na areia. É bom de vir aqui, né, Ana? Eu vou tirar meu calçado, eu vim de sapatilha, em vez de vir de chinelo, eu vou caminhar aqui. Agora tirei pra caminhar aqui na areia, porque eu gosto. Vem geladinha, vem, Esther. Vai, Ana, aí, Ana. Eu acho bonitinha a Ana indo naquele dali. Não é lá de cima que vai? É lá de cima? Não, vai naquele ali que a mãe quer ver. A Ana faz bem certinho aquele dali. Você não viu aquele vídeo que eu tinha postado aquela vez? Olha, gente, como é que é aqui. É assim, ó. Oi, senhor, sabe me dizer como é que é o nome que fala esses brinquedos aqui? Minha rádia. Ah? É diferente, né? Não sei também, mas olha, bem legal. Ana, vai desde cima. Ai, eu tô com medo. É, tá com medo. Eu não consigo girar. É brinquedo moderno que se diz. Esse é o nome que eu dei. Brinquedo moderno.
Desce, Josué, aí. Aproveita. Ah, eu queria descer aí, mas acho que eu não sei. Olha, mas que legal, eles descem correto, tu pode pular. Desce. Desce que eu não tô filmando vocês. Vem, Esther, desce aqui. Esther. O que vocês não fazem, castelinho? Vamos fazer o castelo. Faz um castelinho. Como é que é aquele brinquedo lá, Esther? Aquele vermelho ali, ó. Não sei, acho que sabia pular. Lá tem um cavaleiro indo lá embaixo, ó. Olá, Esther, um pezinho com a florzinha roxa. Como é que deve ser o nome? Ela é bem pequenininho, o pezinho. Vamos lá ver. Deixa eu mostrar de perto pra vocês. Eu não sei como é que é o nome. Não sabe, Esther? Não sei. Vamos lá ver. Ó, da flor, flor lilás, roxinha. Olha, mas tá bem novo, né? O pezinho, bem, bem novinho, ó. Mas ela... Ó. Aqui não tem sol, né? E tá meio assim, ó, a imagem. Eles fazer o castelo. Daí a Sarah me disse: mãe, não dá pra fazer castelo, tem que ter água. Mas dá, que a Ana tá fazendo, ó, será? Um montinho, ó. Vem fazer um aqui, Josué. Vem fazer, Samuel. Castelo. Um castelo. Um castelo. É que de água ia deixar mais firme, né? Fica bem legal também. Faz um, Samuel. Mana, faz outro. Eu vou fazer essa. Eu vou fazer um também. Segura aqui, Esther. Já que larga essa aqui, meu Deus. Larga aqui. Eu vou fazer um reino de diabo. Ai. Vou fazer um. Vai me tentar achar uma coisa pra aqui, fazer, ó, a montanha. Vem, Ana. Mamãe, ah, como é que é? A mãe não sabe. É pra fazer um castelo. Uma casa de errado. Ao redor aqui, fazer assim. Aí vai fazer um castelinho ali. Ela foi esperta, foi lá e pegou um pouco de água. Vou fazer um castelinho com essa chiquinha que eu achei aqui jogada. Eu quero só ver como vai ficar o castelinho da Esther. A Ana tá fazendo ali, onde é que eu vou fazer, vai, tipo, fazer um rio assim. Aqui vai fazer um castelo. Ficar no meio? Sim. Vamos ver como vai ficar o castelo da Esther. Aqui, formato. Ah, aquele molhado fica mais o formatinho, né? Sim, e eu achei esse copinho, daí vai ficar um molde. Que? Como é que é isso aqui? Não, eu queria tu ir. Tu tem que... Vem. Ensina, mãe. Eu já mostro pra vocês o castelo da Esther. Ela desmanchou e fez outro. Mas não é assim, ó, que vai? Não, tem que ir assim e arrodear. Vai, deixa eu ver. Vai parecer uma cobrinha, só que eu não consigo arrodear. Deixa eu ver. Eu tô com medo, eu tô com medo. Não, mãe. Olha que legal. Ai! Ui! Ai, para, mãe. Deixa eu ver, Sandra, deixa eu ver. Medo. Será que dá pra mim? Isso é muito grande pra ir. Não sei. Como que é? Arrodeia a mãe aqui, Ana. Arrodeia a mãe aqui. Rodeia, Ana. Tá lá pro teu lado, menina. Ui, vai, Ana, rodeia. Rodeia. Oi, parece uma criançona. Ai, na boca tem medo. Ai, meu Deus do céu. E essa aqui, Ana? Como é que é isso aqui? Essa aqui é... Ana, me mostra e eu vou fazendo. Que eu... Tem que ir arrodeando e indo ali. Tem que arrodear, pegar aquele ali, arrodear e pegar aquele vermelho. Como? Deixa eu ver. Arrodear como, ai, Ana? Aí, tem que arrodear, pegar esse aqui, arrodear, isso, pegar esse aqui. Eu não sei fazer, capaz. Não aguento fazer isso. Eu vou tentar. Ai. Vamos subir aqui, Ana, ver quem ganha, Ana. Tá. Vá. Eu vou na amarela. Tá. Já um, já. Ganhei! Eu nem fui até a ponta. É. Dá medo de ir até a ponta. Dá sim. Ai, cansei. Que isso, Josué?
aquelas coisas lá girando. Tá bom, vira. Vai, Ana, vai, gira, gira. E aqui, gente, ó. Olha, isso aqui que é castelo, né? Não é aquilo lá que eu fiz. Olha aqui o que a Esther fez, ó. O meu. Qual que é o teu? O do Samuel também tá bonitinho, gente. Vamos, olha aqui o do Samuel, ó. Mas quem disse que o Samuel não faz? Bonito, né, Esther dele? Sim. Olha o da Esther, gente, que legal. Tem como é que se diz aqui? A entrada? A entrada vai ser onde? É o muro. Ah, o muro e a entrada. Tipo... Ah, o Samuel desceu, gente. Ó, subiu lá e desceu. Fez tudo a volta ali. Olha, eu fiz toda a volta. Eu vou fazer toda a volta, outra volta. Outra volta. Amanhã fica do teu lado, tá? Tá, Nini? Tá bom, eu não vou cair. Hã? Quando gira, parece uma cobrinha girando. Eu queria escrever ali. Deixar o celular aqui, mas não tá dando. Aonde... Ó a garrafinha, sai, tampa. Tampa e coloca lá. Não vou derrubar aí, né? Eu quero pipoca. Abre lá o pote, tá lá. Senta lá comer, depois você brinca. Então vai dar uma volta, vai descer de bicicleta agora. Desce, Esther, tá com medo? A Esther tá judiando a bicicletinha. Desce, Esther. Cuida. A Ana vai ir lá, gente, do outro lado pra andar de bicicleta, porque ali ela ficou com um pouco de medo, né? Perigoso ela cair e se machucar. Pega ele lá, Esther, traz ele junto com nós. Aí nós vamos ali pra Ana andar. Ali ao redor, ó, gente, ó. Em volta. Ali é mais melhor, né, Ana? Aham. Uhum. Aí nós estamos indo lá agora. Vem. Vem, Petinho. Vem, Samuel. Aí tu pode fazer a volta depois. Perdeu o medo, Ana? Faz a volta, Ana. Vem agora. Voltando. Lá as crianças estão lá no outro lado, lá, ó. Lá na ponta. A gente fez um castelo e ficou preso. Na verdade, a gente ficou ali. Não consegui tirar. Tá preso de verdade. Tá vendo aquele carro lá embaixo, bem devagarinho, ó? É uma mulher que tá aprendendo a dirigir. Eles passaram por aqui por nós, a recém. Olha lá, gente, devagarinho. Eles, o pai, sério, eu acho que eu sou melhor, eu acho. Olha lá, ó, gente, tá fazendo a curva, ó. Olha lá, Esther. Vou falar pro Davi me trazer um dia aqui pra mim andar de carro. Na verdade, eu já andei de carro um dia. Eu peguei o carro do meu tio me ensinou a dar umas voltas. Aí nós andamos, era tipo numa rua assim que não tinha nada, sabe? Perto do mato lá. Aí nós saímos pra rua do asfalto lá e o tio disse, agora vai devagarzinho, senão me dá que eu dirijo, né? Aí eu peguei, me empolguei, desci tudo descidão, fui parar numa curva perto de uma farmácia. Não sei quem que era mais louco, sério, eu meu tio. Olha lá, gente, ó, pararam lá, ó. Nós estamos aqui olhando a autoescola, mulher. Olha lá, agora vamos andar de novo. Mas tá muito devagarzinho, né, Esther? Tá com medo? Tá louco. Lá, ó. Estamos organizando que nós já vamos ir daqui a pouquinho, antes da chuva, né? Graças a Deus não choveu ainda, vai dar tempo de chegar em casa e se molhar. E vou encerrar esse vídeo com vocês agora. Espero que vocês tenham gostado. Um pouquinho com vocês nessa pracinha aqui. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau!